Primeiramente a Deus, que cada dia me dá mais força para me prosseguir a vida. Segundo, aos meus familiares, minha esposa, meu pai, minha mãe, minha irmã, meu cunhado, minha sogra, todos que me ajudam demais, me dá força para me prosseguir. Agradecer o pessoal da cidade de Santa Terezinha, no Pernambuco, que nos acolheram de uma forma que eu nunca vi em lugar nenhum. Acolher o circo como se já fosse daqui. Agradecer a Damião Filmagens. Damião, ó, tá ficando legal demais, viu, cara? Circo Cairós, o circo do palhaço chuveirinho, a mais homem companhia circense já fazendo o maior sucesso. Obrigado a todos, valeu galera!